Tá fazendo o que aqui? Você tá maluca, não é possível que você tá quebrando as minhas maquiagens. Isso por tudo que você fez comigo. Eu só fiz o que você merecia. Seu? Não, não é possível. Seu não, olha aqui. Vanessa, me devolve. Sai. O que tá acontecendo aqui, gente? Essa menina, pai, ela é louca, ó. Solta isso daqui, solta, Vanessa, solta! Ela não quer soltar o tênis, pai! Solta as duas, deixa aqui. Aqui. Pergunta pra ela, ela é louca. Todo dia isso agora, essa gritaria, briga, confusão, o que que tá acontecendo? A culpa é dela, pai. A culpa é dela. Olha só, deixa que eu falo, meu pai é meu primeiro antes de ser seu. Olha só, o que aconteceu? Eu tava lá, ia falar com vocês, eu vi que ela tava aqui no meu quarto. Aí ela pegou, tá fazendo uma mentira. Mentira. Eu vim pegar o meu tênis que eu comprei. Vanessa, a gente já conversou sobre o tênis. O tênis ele já me deu. Olha, você tem que esquecer isso. Eu comprei isso, com o dinheiro que você me deu. Você me enganou. Ah, você perdeu o cartão pra eu comprar o tênis. Tá, mas por que essa briga, gente? Ela quebrou as minhas maquiagens todas, pai. Não acredito, Lohane. Não, isso não aconteceu. Não acredito, Lohane. Eu vim aqui falar com ela. Tá. E ela veio louca e eu acabei quebrando sem querer. Que absurdo! Você quebrou tudo isso sem querer. Foi sem querer. Ela não sabia nem mentir. Essas maquiagens são caras, Vanessa. E se ela tivesse chegado a tempo, ela ia quebrar tudo. Ah, não acredito nisso. E você? Calma. Da Dior. Ela quebrou a tampa. Quebrou da Dior. Olha só. O que ela fez? Vanessa, o que você fez? E ela chega mais um pouquinho sem querer. Ah, foi sem querer? Sem querer, ela quebrou uma, duas, três, quatro, cinco maquiagens. Sem querer, Vanessa. Num susto. Mas por que você tava mexendo nas maquiagens dela, Vanessa? Ô, Júlia, por favor, se ela chegar aqui... Mô, ela tá... Mô, deixa ela falar. Eu queria ver alguma maquiagem pra eu usar também. Aí não, ela veio aqui, me deu um susto e eu... A culpa é minha, pai. A culpa é minha. Ela veio, quebrou minha maquiagem, quer roubar meu tênis e a culpa é minha. O tênis é meu. Não, mas foi porque meu pai já me deu. Você tem que esquecer, o tênis é meu. Eu comprei esse tênis. Aqui você comprou o quê? Pelo amor de Deus. E ó, ela vai ter que trabalhar pra pagar as maquiagens que ela quebrou, tá? Isso já tá indo longe. Ela vai ter que trabalhar. Olha só, meu pai tem dinheiro e ele vai me ajudar. Vanessa. É, não, você já tá indo pra um lado que não deveria. Pro lado pessoal. É, você tá quebrando as coxas da Lohane. O tênis é meu. Você tá tirando a Vanessa, harmonia da casa. Essas maquiagens. Ela está tirando a harmonia da casa, tá bom? Ô, Vanessa, essas maquiagens aí não foi eu que comprei pra Lohane. A Lohane comprou com o dinheiro dela, que ela trabalha. Então não foi eu que comprei, né? Mesmo assim, meu pai vai me ajudar. Meu pai tem dinheiro, vai me ajudar. Ele tem dinheiro, trabalho pra ele. Você tem que fazer, você trabalha? Eu tenho também. Você trabalha? Tá precisando? Então, não, mas já que você quer tanta coisa, tem que trabalhar. O meu pai. Com as 5 milhas, eles podem te dar alguma coisa, ele vai dar pra mim também. Eu tenho o direito de mas maquiagem. Ele só me dá coisa no meu aniversário. Não, ó. É meu. Solta. Gente, gente, o que foi isso? Ela é louca, pai. E o que... Ela é louca. Ela você tá não educou ela, não. Quem educou ela foi a sua ex. Como é que é o nome da sua ex? Camila. Camila. Ela não educou sua filha, não. Se você estivesse assistindo o vídeo, Camila, você tinha que ter educado sua filha. Não. Tá muito, muito mal educada. Aqui, muito mal educada. Como é que ela pega isso e... Não, vamos atrás dela. Não, vem. Pai. Não, não. Se eu não chego na hora, ela ia quebrar o quê? A penteadeira? Ia quebrar o vidro da penteadeira? Quem que faz isso aqui? Não, não. É a gente que não bate bem da cabeça. Ela não bate bem eu da não cabeça. Não aprovei, não. Ela pegar e sair correndo. Vamos lá ver. Júlio, você vai ter que tirar a Camila. Segura aqui. Vem. Mandar a Camila vir. Você vai ter que levar ela. Não, não dá não, mais. Não dá mais. Vem, Lohane. Chama aí. Ô, Vanessa. Ela pegou ô, Vanessa. Vanessa. Ó, me devolve o tênis! Vanessa, abre a porta. Abre a porta, Vanessa. Vanessa. Abre a porta! Ô, Vanessa. Gente... Vanessa, abre a porta! Ô, Vanessa, todo mundo aqui já tem idade. Por favor, não faz isso. Ela tem 20 anos de caridade com criança. Esse tênis não é seu. Abre, Vanessa. Devolve esse. Que seu, que tá ficando louco, é? Tá sendo... Tô vendo, não dá. Ela tá sendo infantil, falando isso. Entendeu? Não tem necessidade. Eu já não tinha falado que o tênis era da Lohane. Ué? Pai, a tesoura tá lá também. Tesoura? Você vai rasgar o tênis. Vanessa! Abre agora! Júlia, arromba a porta, arromba a porta. Não, é melhor, arromba a porta. Cadê o tênis? Já resolvi o problema. Resolveu? Cadê o tênis, Vanessa? Você cortou? Ficou tu o tênis? Que isso? Cadê o tênis, vizinho? O quê? O vizinho, você era maluco. Como assim? Gente, não, Vanessa. Eu já comprei o tênis. Eu comprei o tênis. Tem cachorro.
Como assim você jogou no vizinho? Olha, gente, tá os dois lados tem cachorro no vizinho. Você não é maluca? Você tá falando sério, tudo mesmo? Bem que... Ah, tá bom, eu não vou ficar com tênis, eu não quero que ela fique. Preocupada. Mas custa dinheiro, tá? Dinheiro não cai da árvore, não. A gente trabalha pra ter dinheiro, você entende isso? Que o dinheiro não cai do céu, ela entende isso? É sério isso? Você jogou lá embaixo? É sério, Vanessa, isso? E ainda é um tênis que custa. Olha bastante. O que ela fez, gente. Vanessa, é sério isso, uhum. Vanessa? Amor, o que acontece? Ai, o cachorro do vizinho tá no meio do negócio. O que acontece? Os dois vizinhos aqui têm cachorro. Você tem noção disso? Os dois vizinhos têm cachorro. E tá chovendo ainda. Molhar o tênis todo. Não, choveu. A sua mãe não te deu educação, não, Vanessa. A sua mãe não te deu educação. A Lohane me enganou e eu ia ficar com tênis. Se ninguém ficar com tênis, eu joguei. Tá, mas deixa ela aqui. A gente tem que ir lá pegar. A gente tem que ir lá, que é mais importante. Pra ver, chamar o vizinho, vamos incomodar os outros. Júlio, você tá numa calma, senta vamos, calma. Eu tinha que ir lá, tá? É. Era eu, não ela. Agora, olha a situação que você tá, olha o transtorno. Tira a chave daí, que ela é maluca, tá? Não, ela vai... Porque ela vai... Não tem a porta, ouviu? Ah, que situação. Ela não falou com o seu vizinho, vai ter que voltar pra perguntar. Qual? Pergunta lá. Ô, Vanessa! Pergunta, toma. É o vizinho de daqui ou daqui? De qual lado você jogou? Qual que foi o lado? Jogou pra cá. Ah, logo que tem cachorro. Que fica aqui na frente. Os dois lados tem cachorro. Sim, mas o outro a gente não vê. Esse aqui fica aqui na frente. Tinha que ser, parece que já sabia. Cara, que raiva, assim, já cuidado aí na escada, então. Você vai lá pra gente nos poucos, vizinho, e pede lá, cuidado, entendeu? Tá, agora a gente tem que... Deixa eu acender a luz aqui, amor. Torcer. Torcer pra nada de ruim acontecer, né? Entendeu? Porque esse é o cachorro. Agora a Lohane saindo na chuva. Sim. Por conta da Vanessa, Júlio. Isso não tá certo. Porque... Isso não tá correto. Sim. Não tá correto. E se um cachorro pegar um tênis aqui, acaba na hora. Acaba, não acabou. Um cachorro grande igual aquele. É. Meu Deus do céu, vamos torcer pra dar tudo certo, mano. É. Cuidado, Lô, pra não cair. E aí, filha? Deixa eu ver. Eu acho que não mordeu, não. Cara, que o vizinho sorte. Entregou, foi rápido. Tá estranho. Talvez foi na queda, porque eu falei com a tua mãe. Ainda que o vizinho... cachorro não pegasse, só de ele cair. Gente, de uma não danificou tá nada. Não, mas o cachorro eu acho que não pegou, senão ele ia rasgar. Né? Tá estranho. Acho que uma mordida do cachorro já rasga isso. Deus. Graças a Deus. Aqui também, pai. Sim, sei que eu que podia. Mas caiu em cima da onde, você sabe? Não, eu só fui lá pedir, ele me deu, ele falou: gente, mas o que aconteceu com essa que veio pra aqui? Falei, ah, não, teve um probleminha. Desculpa, me desculpa mesmo, tá incomodando. Ele situação me deu. Situação chata, né? Quer dizer, ainda bem que não fez nada. Mas aí ele falou que a filhinha dele que viu e pegou e pôs pra dentro. Graças a Deus. Porque tem... Que se ficasse ali, o cachorro ia pegar. Por isso que tá seco, inclusive. Ele falou que a filha dele pôs pra dentro. Cara, segura ela, segura. O que você vai fazer com ela? Ai, gente. Tem que ir lá falar com ela. Não pode deixar as coisas assim. Mandar ela descer. Não, pode deixar as coisas assim. Ela fica, ela acha que tá certa, ela acha que tudo pode, não sei o quê. Ela não sabe se isso custa dinheiro, gente. Isso aqui é caro. A gente trabalha, dinheiro exige trabalho pra gente ganhar dinheiro e gastar e poder jogar lá igual louca. É mesmo, vou chamar ela. É, manda ela descer. Vanessa! Manda ela descer, ela passou de todos os limites. Será que ela vai querer descer? Porque ela que fez a besteira. Não, ela tem que descer, ela tem que descer. Entendeu? Manda ela descer. Fez a besteira. E sabe lá, ela não sabe se o cachorro comeu ou não comeu, deixar aqui pra trás. Lindo, né, Vanessa? Lindo. Olha aqui. Lindo, né? Muito bonito. O que, que você acha que o cachorro fez com o tênis? Hein? Eu acabei sendo impulsiva. Ah, você fala isso depois do que fez? Tá, e o que, que você acha? Ela que me deixou muito nervosa. Eu disse tá, não, nervosa esquece ela. Essa. O que, que você acha que o cachorro fez com o tênis? Não sei, eu não sei. Por sorte, ele não fez nada. Tá, por tá, sorte. Tá intacto. Bom pra você? Vamos, você fica legal? Fica bom pra você? Agora, o que eu vou falar? Eu reprovo mãe, completamente. Pai, eu acho que a gente não tem que estar aqui ouvindo ele da bronca da filha dele. Vamos deixar não, ele não, pode ficar. Falar todo mundo, ela é minha esposa, você é minha filha também. Pode ficar. Eu reprovo completamente o que você fez. Esse negócio de fazer as coisas e depois pensar. Então, eu quero que você vá... Fiquei muito nervosa,
maravilhosa, pai. Tudo bem, sim. Eu quero que você arrume suas coisas, que amanhã eu vou te levar pra casa. Como assim? Não faz isso comigo! Amanhã eu vou te levar pra sua casa. A casa da sua mãe, na verdade. Arruma suas coisas, organiza, que amanhã... Você não precisa levar ela não, tá, Júlio? Amanhã eu vou levar. Não, então eu vou junto. Isso. Que eu você vou, não vai sozinho. Não, você não vai sozinho. Você não vai sozinho. Você não vai sozinho, Júlio. Tá, você tá ouvindo? Amanhã eu vou te levar.